dia é de vistoria no acampamento Farroupilha. Aproximadamente 15 profissionais do 1º Batalhão de Bombeiros Militar percorrem o parque para verificar as construções. No CTG Caminhos do Pampa, tudo tranquilo, conforme seu Edson. Temos ali o alvará com todos os bombeiros, tudo direitinho como funciona, tá nos trinca a cozinha, com os fogão, com os gases na rua, conforme manda o figurino dos bombeiros que nos autoriza a fazer. Na quinta-feira, quando começou a inspeção, 130 galpões foram aprovados e 80 ainda precisavam de ajustes. Entre outras exigências, o plano de prevenção requer extintores de incêndio, sinalização e luz de emergência. No piquete Querência do Peão, a vistoria deve se repetir. A gente estava já montado, adequado como o ano passado. E aí esse ano eles estão exigindo uma plaquinha refletiva. E aí a gente teve que correr atrás e agora estamos aguardando o retorno. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a fiscalização segue até o final desta sexta-feira. E alguns oficiais devem estar no Parque Harmonia durante todo o final de semana para orientar os coordenadores dos piquetes que ainda não estão funcionando. A segurança em primeiro lugar, né? A gente tem que ter, porque é necessário evitar problemas, então a gente fica tranquilo para todos, né? Nós somos a favor que seja revisado todos os galpões para nós não sofrer nenhum acidente dentro do parque nenhuma vez, né? Porque podemos sofrer um acidente, vai prejudicar todo mundo que está aqui, né? Então, a festa tem que ser tranquila. A festa tem que ser para festa mesmo. É o local para nós fazermos festa. A inflação de agosto desacelerou para 0,11% após registrar alta de 0,19% em julho, conforme o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA, divulgado nesta sexta-feira pelo IBGE. Entre as regiões pesquisadas pelo Instituto, 7 tiveram deflação, com Porto Alegre registrando a menor queda de 0,04%. O resultado foi influenciado principalmente pela deflação nos grupos alimentação e bebidas e transportes. No acumulado dos últimos 12 meses, a taxa ficou em 3,43%. No acumulado de 12 meses, o IPCA variou 3,63% na capital gaúcha. Já são 2 meses desde a instalação de 24 novas câmeras de vídeo monitoramento em Lajeado. Desde então, alguns testes para verificar a segurança e qualidade dos equipamentos. Na verdade, esses testes eles são apenas para questão de homologação aqui, internamente, né? Nós aprendermos, verificação se o equipamento está funcionando, porque elas são realmente, já sua qualidade já está mais do que comprovada. Isto sim. Câmeras inteligentes. Imagens são monitoradas em Lajeado e ainda espelhadas em Porto Alegre. Quando necessário, equipes da Brigada Militar são acionadas. Além disso, o cercamento eletrônico, um monitoramento automatizado. As câmeras elas são aliadas a um software de inteligência artificial. Nós tem as câmeras hoje, né? O monitoramento seria o sistema de câmeras normais que todos, a maioria dos municípios hoje tem. Aí se começou a se implementar o sistema de OCR, que é de leitor de placas, certo? As nossas estão acima disso. Ela não tem só o OCR, só a leitura da placa, ela tem a leitura da placa e a interpretação, não só placa em si, mas do veículo como um todo. O que, que isso significa? Eu posso criar filtros de demandas que sejam, precisam ser atendidas. Posso ter algum veículo suspeito que ao entrar dentro de Lajeado ele seja acusado. Ah, então um exemplo, eu posso trabalhar em cima de outros veículos que estejam fazendo cobertura para determinado tipo de roubo, furto. Então são filtros que a gente pode lançar. E isso também funciona com veículos na comerciais, motocicletas, pessoas, então é um passo acima. Com essas novas câmeras, são cerca de 50 na cidade, o dobro se comparado ao último ano. Na verdade, hoje nós teremos 12 vias controladas, certo, pelo sistema de cercamento eletrônico, e as outras câmeras, né, hora por hora instaladas e as anteriores, nós todos estamos linkando para o sistema de software de inteligência artificial, que isso aumenta aí, dobra praticamente o número de câmeras em Lajeado. Ação de segurança que faz parte do projeto Pacto pela Paz, mais uma ação para o bem-estar da comunidade. Dentro dos eixos do Pacto pela Paz tem a questão da prevenção e repressão. Dentro da repressão, sim, ele entra nisso,
Ele também tem um caráter preventivo, né, naturalmente, porque a gente pode evitar algumas coisas, mas principalmente ele trabalha do crime, né, em ocorrendo ou pós-crime na questão da investigação, porque esse software fornece todas as informações que são necessárias. A sexta-feira começou com tempo firme na maior parte do Rio Grande do Sul. Apenas na região norte, há maior presença de nebulosidade e registro de chuva fraca. Temperaturas baixas com sensação de frio foram registradas na serra e no sul. Durante o dia, a instabilidade avança e a chuva passa a atingir todo o estado. As precipitações ocorrem em forma de pancadas fortes acompanhadas de vento. Em Porto Alegre, a tarde será nublada, com temperatura variando entre 11 e 21 graus. Em Santa Vitória do Palmar, no sul, a mínima é de 8 e a máxima chega a 17. Na fronteira oeste, em Santiago, os termômetros marcam entre 8 e 21 graus. O Brasil contabilizou no primeiro semestre de 2019 uma taxa de desemprego em torno de 12%. As estatísticas mostram que um em cada quatro desempregados levam até 2 anos para conseguir uma vaga de trabalho. Os dados são do CAGED, Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. Só que as estatísticas também comprovam que os brasileiros se reinventam nas dificuldades. Não tendo quem os contrate, muitos criam o próprio emprego, gerando micro e pequenas empresas que representam 99% do mercado nacional. Pesquisa do Sebrae indica que as micro e pequenas empresas geraram, em julho de 2019, 41.500 empregos. Grandes empresas e da administração pública, apenas 2.300, totalizando 43.800 novas vagas. 95% dos empregos gerados no país durante o mês de julho foram de empreendimentos menores. Para o consultor de negócios Leopoldo Brandt, os números somente traduzem a realidade e revelam o empreendedorismo dos brasileiros quando a necessidade bate à porta. Uma grande felicidade ter esse tipo de notícia, ou seja, a micro e pequena empresa ela está proliferando cada vez mais. Agora, esse dado se dá muito àquela pessoa que passou a criar o seu próprio emprego. Então isso é uma situação muito comum hoje, quer dizer, a pessoa que trabalhou há anos e anos numa empresa, pegou o know-how, pegou o conhecimento e ela saiu dali e montou seu próprio negócio. E aí passou a gerar empregos para a própria família. Isso é um dos grandes incentivos que dá. Então, quer dizer, é uma maneira de fazer diferente. Para isso, deveria ser dado muito mais incentivos do que se tem hoje. O mercado sempre se ajusta, ele sempre descobre. A pessoa que quer fazer alguma coisa tem. Por outro lado, sempre também temos que ver assim, ó. Ainda assim, falta muita mão de obra, mas mão de obra especializada. A pesquisa do Sebrae destacou o setor de serviços como o que mais gerou vagas de trabalho, 20 mil. O ramo imobiliário, 15.200 vagas, e a construção civil, 14 mil novos postos de trabalho. A exposição Anistia, um passado presente, no Memorial do Rio Grande do Sul, recupera a luta travada por movimentos sociais e grupos organizados da sociedade civil em prol da anistia. Até hoje contestada porque teria incentivado a impunidade, a lei marcou a abertura política em um dos momentos mais tensos da ditadura. Foi promulgada em agosto de 1979, mas a democracia só seria recomposta nas décadas seguintes. Na exposição, a busca por justiça ressurge em banners e no farto material da época, com peças de acervo do Arquivo Histórico do Rio Grande do Sul e do Museu da Comunicação Hipólito José da Costa, são apresentadas fotografias, documentos, vídeos, jornais e material de campanhas que circulavam nas ruas. Abriga a documentação produzida pela polícia política na época. Então nós temos toda essa documentação de controle, de monitoramento e também temos arquivos de pessoas que lutaram contra a ditadura e doaram essa documentação para nós. Entre eles, principalmente, o acervo do movimento feminino pela anistia aqui no Rio Grande do Sul, que foi o segundo movimento feminino no Brasil. O primeiro foi em São Paulo, o segundo, um mês depois, foi aqui no Rio Grande do Sul, liderado pela Mila Caldura e pela Alicia Pérez. A
A exposição Anistia, um passado presente, com curadoria de Ananda Simões Fernandes e Tatiana de Amaral Maia, fica à disposição do público até 29 de setembro, de terça a domingo, no Memorial do Rio Grande do Sul, no centro de Porto Alegre. Entrada gratuita.